casa, que eu vou me operar e eu quero ele em casa. Tá com uns 3 dias que eu tô com uma crise medonha. Já era pra ter me operado, não me operei ainda. A senhora quer o seu filho de 11 anos aqui? Quero tudinho. A senhora quer bem a ele? Quero bem a ele. Tá com saudade? Tô com saudade grande. Coração de mãe, né? É. Olha, se você souber onde está esse menino, tem 11 anos, saiu de casa, ninguém sabe o motivo. Talvez até envolvido com algumas pessoas que cometam, que praticam algum ato ilícito. Ou talvez não. Ligue 4009-6638, diga onde é que ele está. E você, boy, que está ouvindo, está assistindo Patrulha, está assistindo Papinha, vai lá dar um abraço na sua mãe, cara. Desde dezembro, véspera de Natal. Vai lá, cara, dá um abraço na tua mãe, bicho. Mesmo que você não queira ficar, tem 11 anos de idade, cara. 11 anos, você é uma criança. Aí volta lá, dá um abraço na véia, vai lá. Aí tá querendo que você venha lá. O sofrimento de mãe é só quem é mãe para saber. Só quem é mãe para saber. Ó, se você gosta de flores, então preste atenção no que eu vou falar agora. Olha só, se você gosta de flores, então presta bem atenção. Você precisa conhecer o curso de flores. Olha, Martins! E, mas esse bicho tá dormindo, é? De flores emborrachadas terá início dia 3 de abril, na próxima quinta-feira, amanhã. Seja um profissional, aprenda a fazer lindas flores e a montar belos arranjos. Ficou interessado? É? Então veja os locais que você pode fazer esse curso. Parnamirim, você faz na Associação de Moradores de Jacobinau. Em Pirangi, no Conselho Comunitário, próximo à paróquia Cristo Rei. Também no Alecrim, na paróquia São Sebastião, na Avenida 9, Coronel Estevão. Em Igapó, no Conselho Comunitário, ao lado da Parada das Mangueiras. No Potengi, no Conselho Comunitário, em frente ao antigo presídio. O curso de flores terá turmas pela manhã, tarde e noite, e os alunos só pagarão R$ 2 pela inscrição e R$ 10 pelo curso, incluindo o material. A duração do curso é de 6 dias. Você não pode perder essa oportunidade. Organização Sul Flores do Paraná, Marco da Rosa, está lá também aprendendo, e eu já estou com o Marco da Rosa, já aprendi a fazer essa daqui. Vou dar de presente a Georgia Nery. Já que a Alessandro não dá uma rosa dessa para. Então, Alessandro, eu vou dar para sua mulher, que você não dá uma flor, uma rosa dessa. Marco da Rosa já aprendeu a fazer bem direitinho. Ó, falando em Georgia Nery, eu vou trazê-la agora com o destaque do jornal do dia de hoje. Ontem estava chovendo, ela resolveu não viajar para lugar algum, ficou mesmo em sua casa curtindo aí o programa do Ratinho junto com o Alessandro. Alô, Geosa, quais são os destaques de hoje do Jornal do Dia? Até que fim você dá uma descansada em casa, hein? Boa tarde, minha querida. Olá, Ciro, boa tarde para você, boa tarde a todos. O Jornal do Dia destaca hoje a revolta das mulheres potiguares em relação àquela polêmica pesquisa do IPEA sobre a violência. Você viu, Ciro? Os dados revelam que o brasileiro acha que as mulheres que usam roupas curtas merecem ser atacadas. Absurdo Já isso. imaginou que absurdo essa pesquisa? Absurdo. Vamos falar também sobre o requerimento aprovado na Câmara para que o prefeito Carlos Eduardo Alves explique aos vereadores o atraso na unificação da bilhetagem. Sobre esse assunto, temos ainda a ameaça de novos protestos dos A alternativos. cidade já anda tão tranquila no trânsito, né? Pois é, esses protestos geralmente acontecem naqueles piores horários, as pessoas precisando chegar em casa, voltar do trabalho, pegar a criança na escola, enfim, mais transtorno para a população. E ao vivo eu converso com o secretário estadual de segurança, o general Eliezer Girão. Ciro, É que tem fim, vamos sugestão conhecer de o homem, né? perguntas? Vamos conhecê-los hoje. Tá bom, então. Então, ó! Segura aí, não sai daí. Daqui a pouquinho tem Jorge Janelli frente a frente com o secretário de segurança, general Girão! Sai daí, não! Eu vou comer um bolo no ponto do bolo aí, o bicho vai pegar. Atenção, faça parte da melhor escola de idiomas, American English. Faça 2 cursos, inglês e espanhol, por apenas R$ 89,90 mensais. Isso mesmo, são 2 cursos, inglês e espanhol, por apenas R$ 89,90 mensais. E o material é gratuito. Inscrições em Natal no Colégio Êxito, próximo ao Nordestão do Alecrim. E na base aérea no CCTAM, no centro de Parnamirim. Faça já sua inscrição, sexta-feira, das 8 às 18 horas e no sábado, das 8 às 15 horas. Somente nesta sexta e sábado, 4 e 5 de abril. Vagas limitadas, garanta a sua. Informações 3814448.
Na quarta verde do Favorito Supermercados, a sua Páscoa tem qualidade e muitas ofertas do seu jeito. Vem conferir! Cebola branca, R$ 1,89 o quilo. Tomate, R$ 1,89 o quilo. Cenoura, R$ 1,68 o quilo. Mamão Havaí, R$ 1,59 o quilo. Macaxeira, 84 centavos. Queijo mussarela, R$ 13,99. É somente nesta quarta-feira, em todas as lojas do Favorito Supermercados. Visame nas melhores óticas. Atenção, faça parte da melhor escola de idiomas American English. Faça dois cursos inglês e espanhol por apenas R$ 89,90 mensais. Isso mesmo, são dois cursos inglês e espanhol por apenas R$ 89,90 mensais. E o material é gratuito. Inscrições em Natal no Colégio Êxito, próximo ao Nordestão do Alecrim. E na base aérea no CCTã, no centro de Parnamirim. Faça já sua inscrição sexta-feira das 8 às 18 horas e no sábado das 8 às 15 horas. Somente nesta sexta e sábado, 4 e 5 de abril. Vagas limitadas, garanta a sua. Informações 381-4448. O Grupo Flash completa 15 anos, mas quem ganha o presente é você. Por apenas R$ 65,00 mensais, mais taxa de R$ 150,00 da instalação. Você tem seu veículo rastreado e monitorado 24 horas. Flash Rastreamentos. Fone 3653-4401. O Boa Esperança escalou ofertas incríveis para esta quarta e quinta. Confira os nossos destaques. Jerimum leite quilo, 75 centavos. Laranja pera quilo, 1,08. Melão japonês ou manga kate quilo, 1,35. Cenoura ou cebola branca quilo, 1,68. Aproveite as ofertas e comemore com a gente. Boa Esperança Supermercados, na torcida pelo Brasil. Garanta sua casa no primeiro bairro planejado de Goianinha. O Altos de Goianinha lhe oferece casas de dois quartos em amplo terreno e com financiamento Caixa ou Banco do Brasil, além de subsídio de até R$ 11.621. Bairro com avenida principal dupla, ruas pavimentadas e infraestrutura de água e energia. E o melhor, casas em fase final de acabamento. Residencial Altos de Goianinha. Incorporação Grupo Tavares de Melo. Vendas de Macedo. 91601283. Patrulha da Cidade. Oferecimento Cartão Narciso. Faça já o seu. Deixa eu logo começar aqui a avisar que dos meus shows. Amanhã eu estarei cantando uma participação no DVD de Joãozinho dos Teclados, lá Toquinho da Sanfona, o Rei da Sanfona, lá no Aplausos Casa Show. Amanhã estarei lá por volta de 10 horas, 10 e meia, estarei subindo ao palco para cantar três músicas com Joãozinho dos Teclados no seu DVD. E sexta-feira eu estarei cantando na Seresta Clara.